Olá, sejam bem-vindos e no Papo Rápido de hoje nós vamos falar sobre o 5S. Bom, após a Segunda Guerra Mundial, o Japão ele passou por um processo de reestruturação e com isso surgiu o 5S, que é um conjunto de boas práticas que são executadas diariamente dentro de uma organização. O termo 5S ele surgiu de cinco palavras que se iniciam com a letra S em japonês e elas foram adaptadas no Brasil como cinco sensos. O primeiro passo é o senso de utilização. Ele consiste em separar tudo que está sendo utilizado daquilo que não é utilizado. Quando você faz essa separação, aquilo que não é utilizado você pode descartar ou até mesmo doar para um outro departamento e para um outro funcionário. Esse senso de utilização ele pode ser aplicado também nos seus processos e tarefas do seu dia a dia. Quando você faz isso, faz essa separação, você dá abertura para novas oportunidades aparecerem no seu trabalho e no seu dia a dia também. O segundo senso é o senso da ordenação. Após a gente separar aquilo que é útil do que não é útil, a gente precisa colocar as coisas no seu devido lugar. Então a gente precisa organizar os nossos equipamentos, informações e até mesmo o nosso processo. Isso vai evitar um desperdício dentro da organização. O terceiro senso é o senso de limpeza. Então após a gente separar aquilo que é útil e deixar as coisas organizadas no seu devido lugar, a gente precisa manter o ambiente sempre limpo e agradável. Então, isso não só com os equipamentos, mas também com os nossos processos e as nossas tarefas do dia a dia. O quarto senso é o senso de saúde. Nesse momento, nós devemos padronizar os nossos comportamentos, práticas e valores dentro de uma organização. Cada pessoa é responsável por deixar o seu departamento e o seu local de trabalho sempre limpo e agradável. Nós devemos também seguir e manter todos os sensos que foram falados anteriormente. Quando temos comportamentos positivos, nós nos tornamos pessoas exponenciais, ou seja, exemplos a serem seguidos dentro da organização. Assim, outras pessoas vão adotar esses hábitos positivos no seu dia a dia. E o último é o senso da disciplina. Talvez ele seja o mais complexo a ser seguido porque ele envolve o comprometimento de todos os envolvidos no processo de 5S. Com a utilização das boas práticas do 5S, a sua empresa ela vai garantir um processo mais otimizado e assim você vai ter uma entrega maior de qualidade de produto e serviço aos seus clientes. Se você segue todas as etapas corretamente do processo do 5S, o sucesso na sua organização será inevitável. E se você quiser saber mais sobre esses outros assuntos, não deixe de acessar blog.acelerado.com. Não deixe de curtir o vídeo e seguir o nosso canal. E até a próxima!